Alô, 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 alô. Boa noite para todo mundo. Se não acontecesse nenhum imprevisto, não seria um evento daqui da BBM, então peço desculpa, mas é a vida. Uma boa noite para todo mundo. Eu fico muito, muito contente por ter todo esse povo. Eita, por ter todo esse povo aqui. Eu estava com um pouco de receio de que vocês não viriam com tanta vontade, afinco, etc., porque estamos em climas de férias, eu acho ou não. Ah, não, sou eu que estou de férias, desculpa, entre aspas. De toda forma, é uma alegria ter vocês aqui. Como vocês já devem ter ouvido, o BBM no Vestibular é um projeto que visa fazer a integração entre os vestibulandos, as pessoas fora muros da universidade, com esse espaço, com o acervo da BBM, e é isso. Vou agora mostrar aquele videozinho de praxe que talvez algumas pessoas aqui já conheçam, mas se não conhecer, vai ver de novo. É isso. Um minutinho e bora lá. Ela tem de ser viva. Ela tem de ser viva. Uma biblioteca viva. Esse era o desejo de José Mindlin ao doar sua extraordinária coleção particular de livros à Universidade de São Paulo. Contribuir para a construção de uma biblioteca viva. Assim nasceu a Biblioteca Brasiliana Guita e José Mindlin, ou BBM para os íntimos, que em 2023 completa 10 anos. Mas como começou essa história? Bibliófilos, o casal José e Guita Mindlin reuniu ao longo de 8 décadas um imenso acervo de livros raros sobre a história e a cultura brasileiras. Com mais de 32 mil títulos e 60 mil exemplares, é uma das maiores coleções brasilianas do mundo. Ela reúne livros, manuscritos e periódicos. São relatos de viagem, livros científicos, livros de artista, edições especiais de grandes escritores que pensaram o país. Uma coleção que respira identidade e personalidade. Alguns desses exemplares são únicos e insubstituíveis. São livros antigos, publicados entre os séculos XVI e XVII, como exemplares de relatos de viagens da época das grandes navegações. Primeiras edições raríssimas de autores da história e da literatura brasileira. Ou então livros que possuem registros que marcam sua própria história. Ex libris, que indicam por quais coleções as obras passaram. Dedicatórias, que registram as redes de relações entre autores e leitores, assim como textos de importantes autores brasileiros anotados por eles, o universo da produção literária. Era o desejo de Mindlin que esse tesouro fosse compartilhado em uma biblioteca pública e acessível. Pois bem, incorporando o acervo de outro importante bibliófilo brasileiro, Rubens Borba de Moraes, e compartilhando o desejo de que essas bibliotecas tivessem um caráter público, uma ampla disseminação, a BBM ganhou, no ano de 2013, um prédio construído exclusivamente para ela, dentro da maior universidade pública brasileira. Em um espaço moderno, sólido, criado com toda a segurança necessária para abrigar os saberes do passado, o sonho foi concretizado e a BBM hoje se encontra em um local público, com acesso gratuito e em diálogo com a comunidade científica. Mas, como dizia Mindlin, o papel das bibliotecas e das edições é trazer o passado para o conhecimento do mundo atual e legar esse conhecimento para o futuro. Ou seja, é preciso conectar o passado com o presente e também com o futuro. Afinal, a biblioteca é viva, certo? E vida é movimento. Por isso, desde a sua criação,
a BBM se mantém ativa, atenta e inquieta quanto aos suportes físicos e virtuais. Tanto é que a digitalização do seu acervo começou antes mesmo da inauguração do prédio e continua sendo feita. Já são cerca de 1,5 milhão de acessos anuais à biblioteca digital. Investir na produção e divulgação de conhecimento também faz parte da dinâmica da BBM. Nesses primeiros 10 anos, a biblioteca se dedicou à criação de editais para pesquisa e publicações, além de organizar projetos e exposições, tanto presenciais como virtuais. É o caso do Atlas dos Viajantes no Brasil, uma plataforma interativa e inovadora que apresenta as jornadas de viajantes pelo país entre os séculos 16 e 20. O projeto multimídia 3x22 é outra iniciativa que ganhou destaque ao conectar o Bicentenário da Independência com a Semana de Arte de 1922 para refletir sobre a formação contemporânea brasileira. De olho no amanhã, a BBM chega ao fim da primeira infância, já pensando sobre a sua maioridade. Muito mais do que respostas, o que surgem são questionamentos. Por exemplo, quais as novas dimensões das palavras biblioteca e brasiliana em pleno século XXI? E mais, como desenvolver uma coleção brasiliana conectada com o contemporâneo a partir de uma biblioteca construída no século XX por bibliófilos da geração modernista? E ainda, como este acervo pode contribuir para o debate qualificado sobre as múltiplas formas de entender o país? Perguntas que certamente irão nortear os próximos passos da biblioteca brasiliana Guita e José Mindler. Porque, como tudo que é vivo, ela não pode parar. Bom, pessoal, esse foi o nosso videozinho institucional. Agora, eu fico muito contente por chamar aqui ao palco o professor Ubiratã Souza. Ele é professor da Universidade Estadual do Paraná e é especialista nas literaturas de língua portuguesa. Então, por favor, uma salva de palmas a ele. Obrigado, boa noite. Tudo bem, gente? Obrigado, Franklin. Eu agradeço muito o convite, muito gentil que eu recebi da Biblioteca Brasiliana Guita e José Mindlin para estar aqui hoje, vindo do Paraná especialmente para essa ocasião. Sou um filho da USP, porque eu fiz graduação aqui há alguns poucos anos atrás. Depois eu fiz mestrado, doutorado, fiz um período sanduíche do meu doutorado na Universidade Politécnica de Moçambique, depois concluí ele aqui na Universidade de São Paulo. E, atualmente, meu vínculo com a universidade com uma pesquisa de pós-doutorado que eu desenvolvo, e desde a iniciação científica na graduação, pesquisando Moçambique, esse espaço intrigante que é inesgotável. Bom, eu me sinto um pouco preso nessa gaiolinha, mas não posso me afastar daqui para, enfim, nem sequer ficar mais perto de vocês. Eu suponho que a maior parte das pessoas que estão aqui hoje são pessoas que vão tentar o vestibular da FUVEST no fim do ano. Eu estou correto? Vocês poderiam, por favor, levantar a mão? Quem é que efetivamente vai prestar o vestibular no fim do ano? Meu Deus. É a esmagadora maioria. Pois bem, só para a gente não deixar de fazer um comentário um pouco azedo, é curioso que a gente vai estudar uma obra que problematiza tanto a questão da exclusão social e a finalidade de discuti-la essa noite seja justamente a sua utilização dentro de um mecanismo de exclusão social. Mas sigamos. Eu passei por isso que vocês estão passando agora, foi horroroso, mas eu sobrevivi. E espero que dê tudo certo para vocês. Espero que, no que depender de nós, Matamos o Cantinhoso, do Luiz Bernardo Onuana, vocês possam ir muito bem. Certo? Gente, a minha exposição... Eu não gosto muito de aulas expositivas, mas com essa quantidade de gente, com essa distância física que nos é imposta, portanto, eu só vou mais falar do que ouvir, e depois, no final, a gente abre um pouco para conversar.
Mas a minha exposição será baseada, portanto, em três momentos. O primeiro momento, eu vou falar um pouco de Moçambique, como surge esse espaço humano, a origem colonial desse território, que nos interessa particularmente quando vamos falar da obra do Luiz Bernardo. Depois, no segundo momento, eu vou falar da origem disso que a gente chama hoje de literatura moçambicana. Vou só passar rapidamente por cima de vários nomes, certo? E depois, finalmente, eu proponho que a gente leia alguns trechos do Nós Matamos o Cão Tinhoso, falemos pormenorizadamente a respeito de conto a conto. Essa parte, se eu me alongar muito nas duas primeiras, ela pode ser um pouquinho prejudicada, e a gente pode ir direto a um comentário crítico. Mas eu não queria fazer os comentários críticos sem antes a gente ter a experiência de contato direto com o texto, certo? Isso por quê? Porque eu estou supondo que todo mundo que está aqui nessa noite leu Nós Matamos o Cão Tinhoso e gostou muito dessa obra. Gostou tanto que leu duas vezes e terá lido três quando chegar o dia do vestibular, certo? Portanto, eu não tenho medo nenhum de fazer um spoiler e contar o final da obra e dos contos para vocês, certo? Porque, como vocês já leram, não vão achar ruim que eu faça isso, ok? Tá bem. Eu vou fazer outra pergunta. Alguém que está aqui já estudou Nós Matamos o Cão Tinhoso em alguma situação de sala de aula? Já é menos gente, percebe? Tem pouca coisa escrita a respeito de Nós Matamos o Cão Tinhoso do ponto de vista crítico, não é? E a gente tem uma demanda muito grande pela inserção de conteúdos africanos em sala de aula, e a gente tem uma carência enorme de produção de material crítico e didático para contemplar essas literaturas, né? Isso é uma falha nossa aqui da academia. Espero que vocês entrem logo, passem no vestibular e nos ajudem a resolver esse problema aqui do ponto de vista de quem faz ciência, certo? Bom, a África, esse continente imenso, com 53 países. Imagino que vocês saibam situar Moçambique. Moçambique está no extremo da costa índica do continente africano, na altura de Madagascar. Conseguem ver? Certo? Moçambique está ao lado da Tanzânia, Zâmbia, Malawi, Zimbábue, Botswana, África do Sul, Lesoto e Suazilândia. O que todos esses países têm em comum? Todos os países de língua inglesa e todos esses países foram colônias do todo-poderoso Império Britânico. Isso é um dado importantíssimo para entender o que é Moçambique e todos os significados sociais implícitos dentro de Nós Matamos o Cão Tinhoso. Okay? Por quê? Porque a gente aprende na escola que houve uma coisa, em 1885, chamada Conferência de Berlim, certo? Que riscou o mapa africano com régua, partilhou o continente entre grandes potências europeias, e, a partir daquele momento, as potências desataram a colonizar o território, feito umas doidas, enfim. Qual a impressão que dá quando a gente ouve esse discurso na escola? De que alguém tocou uma trombeta e saiu todo mundo em desatada carreira para dentro do continente. Isso é meia verdade. A Conferência de Berlim foi uma conferência dentre várias, certo? Que compõe um longo processo chamado Partilha da África. Esse processo durou o século XIX todo e avançou para dentro do século XX, e, inclusive, está na base de conflitos mundiais terríveis, como a Primeira Guerra Mundial. Vocês vão se lembrar que a Conferência de Berlim aconteceu onde? Em Berlim. E por que eu estou falando isso? Porque, no alvorecer das independências africanas na década de 50, a Alemanha, cuja capital é Berlim, não tinha mais colônia nenhuma na África. A Alemanha perdeu todas as suas colônias africanas entre 1914 e 18, no fim da Primeira Guerra. O que significa que o processo de partilha da África não acabou até 1918. Aliás, não acabou mesmo depois dele. E sabe de uma coisa? Não acabou até hoje. Certo? Pois bem, essa disputa entre os impérios, certo, fez com que Portugal tivesse que batalhar muito para conseguir conservar esse território. Por quê? Vejam só, Portugal reivindicava, nas conferências, o seu direito à posse histórica
da África. Eles diziam que estavam lá desde o século XVI, colonizando a terra, e que, portanto, tinham direito a isso que eles chamavam de mapa cor-de-rosa. Só que as potências europeias, o Reino Unido, a França e a Alemanha, diziam que não bastava ter direito de ocupação histórica, era preciso consagrar o direito de ocupação efetiva do território. Portanto, se não houvesse empreendimentos coloniais efetivos naqueles territórios, Portugal não teria o direito de possuí-los, certo? Então, começou um atrito entre Reino Unido e Portugal. Por quê? Vocês estão vendo lá no extremo sul do continente, tem a cidade do Cabo, Cape Town. Cape Town, um dos paraísos para turistas da África, certo? Era interesse do Reino Unido construir uma conexão de colônias que ligasse Cape Town, no extremo sul, à cidade do Cairo, no extremo norte do continente, já no mar Mediterrâneo. Enquanto era interesse de Portugal construir uma conexão daquilo que eles chamavam de costa contra costa, do Oceano Atlântico até o Oceano Índico, cruzando pelo interior do continente, certo? Bem, quem era mais forte naquela altura, né? Portugal era um país miserável, na periferia do desenvolvimento do capitalismo ocidental, e não podia nada diante da Inglaterra. E esse enfrentamento entre Portugal e Inglaterra levou ao trágico episódio do ultimátum em inglês, certo? Quando a Inglaterra cercou a cidade de Lisboa com a sua poderosa esquadra e obrigou a Portugal a renunciar ao mapa cor-de-rosa. E qual foi a resposta de Portugal? Ah, sim, claro, por que não? Vamos negociar. Está aí, pega a África toda para vocês. Bom, qual foi a saída de Portugal, então? Ceder aos interesses britânicos, se resumir a uma pequena porção de terra estreita na costa, quer dizer, não é tão pequena assim, né? Mas perto de tudo aquilo que eles queriam ter é muito pouco, certo? E mais do que isso, entender que para que eles conseguissem efetivar uma colonização naquele território, eles dependeriam dependência econômica do capital britânico. O que eu quero dizer? A colonização efetiva de Moçambique teve por interesse apenas servir, por meio de uma relação de dependência econômica, aos interesses ingleses naquele território. E daí que a história de Moçambique, durante todo o período colonial, está intimamente ligada à cultura e aos interesses britânicos. Não é? Isso impactou a cultura moçambicana de uma forma enorme. Não é? Há várias palavras no português moçambicano que são anglicismos, são adaptações locais do inglês, porque o inglês é uma língua corrente, até hoje, em Moçambique, tão quanto o português, talvez. Um pouco menos, claro, porque não é uma língua oficial. Não é? Mas quem vive no sul de Moçambique vai ao médico na África do Sul. Não é? E é assim desde o tempo colonial. Não é? Os filhos da elite moçambicana, desde o tempo colonial, desde quando essa elite era branca, eles estudam na África do Sul, em Johannesburg, e depois voltam um fim de semana para casa. Não é? Você não tem muito acesso a bens e serviços em Moçambique, mesmo atualmente, e era assim também no tempo colonial. Para você fazer compras de produtos de beleza, cosméticos, eletrônicos, você vai a Nelspruit, que é uma cidade na divisa entre Moçambique e África do Sul, onde você tem acesso a vários produtos. Certo? E isso, do ponto de vista macroeconômico, se consolidou de que forma? Não é? Vejam só, Portugal teve que encontrar um empecilho, aliás, Portugal encontrou um empecilho para a colonização efetiva do território, que era toda essa grande dispersão das populações Nguni, certo? Que são os povos que viviam naquele local no sul de Moçambique, e que tinham esse grande império de Gaza, que é assim como a gente chama o Gazankulu, em língua xixangana, certo? Desenvolveu uma guerra chamada Guerra de Pacificação, que destruiu as instituições políticas desses povos Nguni, certo? Apreenderam o seu líder, que era o chamado Ngungunyana, levaram ele para os Açores, onde ele ficou no exílio, foi batizado, recebeu um nome português, certo? E no local fizeram do militar que o capturou um herói da colônia, certo? E no local onde foi o antigo, gigantesco Gazankulu, grande império de Gaza, Portugal construiu uma colônia cujos objetivos, inicialmente, era ligar a produção econômica do interland, do interior do continente, né? Produção de carvão mineral, diamante e ouro
em território sul-africano, a sua saída mais fácil para o litoral, que era a cidade de Lourenço Marques. Percebam, essa aí é a primeira estrada de ferro construída no território moçambicano, e ela é absolutamente extrovertida, ela é voltada para o exterior. Ela começa em Lourenço Marques e acessa o interior do continente. Era só para tirar ouro, diamante e carvão mineral. E a cidade de Lourenço Marques virou um pequeno paraíso para uma elite britânica e portuguesa. Certo? Uma cidade belíssima, uma metrópole planejada e construída por mãos negras, que, nesse momento, começaram a ser submetidas a uma sucessão de legislações, dispositivos legais distintos, que submetia a mão de obra deles a praticamente o trabalho compulsório. Entendem o que eu quero dizer? Essas populações foram praticamente escravizadas dentro do período colonial, porque existia sobre eles uma legislação que os impedia de trabalhar se não fosse para pagar impostos ou para cumprir com certas obrigações com o poder colonial. Certo? E daí que Portugal conseguiu construir esta joia de cidade que era chamada no tempo colonial de Pérola do Índico. Olha aí que bonita, a estação dos caminhos de ferro de Lourenço Marques. Isso aqui é uma imagem... Desculpem, é uma imagem de 1910, uma vista da cidade, mas vejam só. No início do século, a cidade planejada começou a ser construída, as avenidas serem alargadas, e olha só como mudou rapidamente de 1910 a 1945, a data está errada aí, né? Virou uma metrópole. Vejam só o que está escrito no chão aqui da praça. Percebem? Aqui embaixo? Conseguem ler? Aqui é Portugal. Certo? Isso estava escrito no chão do centro da cidade de Lourenço Marques. Olha que bonita a vista da cidade. Mudou pouco, gente, de lá para cá. Ainda é uma cidade belíssima. Certo? Bom, tem resorts, praias belíssimas, certo? Centro de prostituição. A partir da década de 40, a África do Sul passa a viver o regime legal do apartheid. Relacionamentos mistos são vistos como crime naquele período, não é? Pessoas brancas não podem se relacionar com pessoas negras, não é? Isso é crime no contexto do apartheid. Então, a elite branca da África do Sul vai até Moçambique, onde não há essa lei, e encontram uma larga oferta de prostituição. Certo? E isso é assunto de Nós Matamos o Cão Tinhoso também. Certo? Bem, e os negros? E a população local? Aquelas pessoas que nasceram no território moçambicano são de lá nativas, certo? Elas tinham duas opções. Ou elas trabalhavam nas roças, que são chamadas, no livro Nós Matamos o Cão Tinhoso, de machambas, ou elas iam para as minas de carvão, mineral, diamante e ouro da África do Sul, né? E desenvolviam aquele trabalho sazonal. Elas entravam naqueles profundos buracos na terra para explorar carvão mineral, diamante, ficavam meses embaixo da terra, depois subiam e voltavam para a sua terra, certo? Moçambique, então, vira uma grande exportadora de mão de obra para a exploração mineral da África do Sul. Isso vira um negócio lucrativo, porque eles vão para lá, ganham dinheiro, voltam para Moçambique, pagam grande parte desse dinheiro em impostos, certo? E, na maior parte das vezes, esses trabalhadores, como ficaram meses debaixo da terra, voltam tuberculosos para casa. Isso altera completamente as dinâmicas sociais e familiares das populações locais, certo? É natural que, nas casas, a chefe de família seja a mulher, porque o homem está ausente na maior parte do tempo, certo? Vocês já ouviram falar da capulana? Não a editora, o tecido, capulana? É um tecido moçambicano, um tecido que as mulheres moçambicanas usam, serve para qualquer coisa, serve para virar vestido, serve para virar camiseta, serve para cobrir o sofá, forrar a mesa na hora do jantar, mas serve também para fazer uma coisa que eles chamam de fazer neneca, um embelecá, que é amarrar o tecido aqui no, na altura do peito e forma um pequeno saco na parte de trás, onde coloca o nenezinho. E o nenê fica com as mãozinhas abertas, as perninhas abertas, né? As perninhas aqui, as mãozinhas aqui, e ele fica nas costas da mãe e passa o dia todo ali. Enquanto a mãe vai cuidar dos afazeres com a criança pendurada nas costas, não é? Isso parece uma coisa belíssima hoje em dia, né? Aquela cena das mulheres caminhando pela cidade com as criancinhas nas costas, tudo. Mas a origem disso,
desse traço da cultura moçambicana está aqui, ó. As mulheres tinham que cuidar da roça. Se elas não cuidassem da roça, da machamba familiar, ninguém cuidaria. Só que elas tinham as crianças para cuidar. Então, cria-se uma tecnologia para poder fazer isso. Coloca a criança nas costas e as mãos estão livres para você cuidar da roça, da machamba. Certo? E esses homens são homens de vida efêmera. Eles morrem cedo, de tuberculose, trazem lá um rádio de pilha, um barbeador elétrico, um óculos escuro, um pouco de dinheiro, alimenta a casa, passa alguns meses em casa, depois volta para os Rand de John. É assim que eles falam. John é a compressão de Johannesburg. E Rand é o nome da moeda sul-africana. Então, o Magaíça vai para os Rand John. Certo? Ao fim da aula, sai todo mundo moçambicano daqui. Pois bem, se eles não fossem Magaíças, certo? Não tivessem fácil acesso à África do Sul, eles iam servir aquelas grandes companhias majestáticas, que eram companhias que exploravam a agricultura no território moçambicano, no centro e no norte, submetidos a uma carga de impostos violenta, que vai mudando de nome, né? Tem imposto indígena, depois se transforma em imposto de palhota, depois não tem nome nenhum. A legislação portuguesa, a legislação colonial portuguesa vai alterando rapidamente, ela vai se metamorfoseando, certo? Para tentar escapar das sanções exteriores, porque o colonialismo começa a ser uma coisa mal vista na comunidade das nações a partir da década de 50 e 60. Não é? Mas o fato é que essas pessoas continuam em trabalho praticamente compulsório, trabalho escravo, durante todo o tempo do colonialismo. Certo? Então vejam só como essas duas imagens aqui, que mostram os trabalhadores rurais, elas discrepam muito daquelas imagens da cidade colonial, da Pérola do Índico, da Lourenço Marques Belíssima. Porque os negros não poderiam estar na cidade de Lourenço Marques se não fossem empregados da cidade. Era uma lógica do apartheid. Existia um limite geográfico, que era a estrada da circunvalação. Após as 8 da noite, para um negro estar dentro da cidade de cimento, ele precisava ter um guia de passe, um guia de marcha, que justificasse a presença dele lá. Se ele não tivesse esse documento, por mais que ele alegasse ser empregado do branco tal, ele seria preso. Seria preso na melhor das hipóteses, né? Na pior das hipóteses, ele tomaria uma surra, o que também é assunto do Nós Matamos o Cão Tinhoso. Bem, essa aqui é a origem colonial do território moçambicano, muito brevemente, passando de sobrevoo. Agora, queria só falar uma chuva de nomes aqui, só para vocês saberem o que existia na literatura moçambicana antes do Luiz Bernardo Ronwana, certo? Só uma coisa que eu esqueci de dizer, o nome dele se diz Ronwana. Ronwana. Digam, Ronwana. Ronwana, isso. É um sobrenome do sul, um sobrenome ronga. Só porque a gente ouve as pessoas dizendo as coisas mais disparatadas, né? Falar Hawana. Mas está tudo errado, é Ronwana. Não é? Esse nome tem variações lá em Moçambique. Pode ser Ronwana, Rumwana, Runguana, mas em geral a pronúncia é essa, Ronwana. Certo? Bem, o primeiro poeta de que se tem notícia em Moçambique é Campos de Oliveira, José Pedro da Silva Campos de Oliveira, que nasceu na ilha de Moçambique em 1847, faleceu em 1911. Foi diretor de uma revista africana, que foi publicada nos anos de 881, 885, 887, e depois um almanaque popular publicado em Margão, na Ásia. Nessa época, Moçambique obedecia à administração colonial de Goa, certo? Que fica na Índia. Ele publicou dezenas de crônicas por vários veículos de imprensa do período. Certo? A obra dele foi reunida por um grande estudioso português chamado Manuel Ferreira, certo? Nesse livro chamado Mancebo e Trovador, Campos de Oliveira. E tem toda aquela discussão se o Campos de Oliveira era moçambicano ou não. Claro que não era, né? Ele estava ali no território moçambicano antes mesmo da colonização efetiva se consolidar. Mas é o primeiro poeta que escreveu naquele território. Certo? Depois dele, Arthur Serrano, que ninguém sabe onde nasceu, nem quando nasceu, nem se era branco, se era negro, se era indiano, ninguém sabe nada dele. Só se sabe que ele faleceu na cidade da Beira, em 1902. Certo? Ele publicou poemas e crônicas no Novo Almanaque de Lembranças Luso-Brasileiro, entre 1884 e 1906. É diretor do jornal A Situação, na cidade já de Lourenço Marques, em 1890, com 5 números. É dele o primeiro livro de literatura publicado em Moçambique, que é esse livro chamado Sons Orientais, certo? De 1891. Difícil de achar. Não sabem o que eu sofri para conseguir uma cópia desse livro.
Bom, no fim de 1908 é fundado o Grêmio Africano de Lourenço Marx, uma organização de cunho social e político que agregou um contingente de assimilados negros e mestiços em atividades culturais. E aqui eu preciso fazer uma pausa e perguntar para vocês se vocês sabem o que é o assimilado. Não sabem. O assimilado, o que é o assimilado? Né? Um português que nasceu no Alentejo, chega em território moçambicano, uma população imensa, que não tem a menor ideia de como fala português. Certo? Aquele português não sabe aquela língua, não conhece aquela terra, não conhece as dinâmicas sociais em que ele está inserido e se acha, claro, no direito de dominar, porque os canhões da sua pátria-mãe assim o ditaram. O que, que a colonização precisava para se efetivar naquele período, naquele momento e naquelas condições? Precisava de contato com as populações locais. Portanto, Portugal começou a desenvolver uma política chamada política da assimilação, que também modificou muito, foi muito modificada ao longo do tempo, teve um estatuto, depois deixou de existir como forma de lei, que era uma forma de integrar pessoas negras à cultura portuguesa. Certo? Então, levavam aquelas pessoas para missão, missão protestante, missão católica, onde eles estudavam, aprendiam a ler e escrever, eram batizados, segundo os ritos católicos ou protestantes, passavam a vestir terno, a andar calçados, deixavam de falar suas línguas maternas, passavam a falar português e viravam uma pequena burocracia colonial. Né? Serviam ali como funcionário do correio, etc. Né? Nunca ascendiam muito, certo? Nunca podiam ascender muito socialmente, tinham que continuar ali numa camada menos do que intermediária, certo? Para a execução efetiva da dominação colonial naquele período, instalação de uma burocracia, de um aparato de Estado naquele período. Certo? Esta é a figura do assimilado, é uma figura-chave, certo? Porque esses assimilados, a partir de certa altura, começam a se reunir e perceber que tem alguma coisa estranha na colonização e que precisa... que a situação colonial de Moçambique precisa ser melhor entendida. É do seio dessas muitas gerações de assimilados que vão surgir os movimentos nacionalistas que porão fim à colonização na década de 60 e 70. Certo? Um dos exemplos disso é esse GALME, o Grêmio Africano de Lourenço Marx, certo? Que fundou este jornal, O Brado Africano, que é um jornal que foi fundado de 1908 para 1909, parou de circular, depois, em 1918, voltou a ser publicado e foi publicado até 1974, ano que marca o fim do colonialismo português em Moçambique. Certo? O Brado Africano foi um dos principais veículos de imprensa negra daquele período, não branca, certo? E do Brado Africano surgiu uma geração fundamental para o desenvolvimento de uma literatura moçambicana. Eu destaco essas figuras, que é o Estácio Dias, que publicou um folhetim, um romance, nas páginas do jornal entre 1929 e 1930, salvo engano, o primeiro romance moçambicano, certo? Depois, o José Albazini, o Bandana, cronista, diretor do jornal, uma figura de número 2 assim, dentro do Brado Africano, porque a figura de número 1 era o João Albazini, cujo nome em língua ronga é Nwanzengele, certo? E, por fim, o Carol Pott, que também foi um cronista profícuo nas páginas do Brado Africano. Vocês estão vendo aqui a primeira fotografia à direita do Nwanzengele, João Dias. Do lado dele, o irmão dele, o Estácio Dias. João Albazini, na verdade, do lado dele, o José Albazini, e, em terceiro, o Carol Pott. Certo? O livro da dor, Cartas de Amor, de João Albazini, é um livro epistolar, um conjunto de cartas, publicado em 1925, após a morte dele. Certo? E, nessa geração do Brado Africano, também tem esse poeta, Augusto de Conrado, muito importante, que publicou vários livros de poesia, muitos poemas muito violentos contra o colonialismo, certo? E que é muitíssimo pouco conhecido atualmente. E por que ele é pouco conhecido? Porque, se vocês pegarem qualquer história de literatura moçambicana atualmente, vai dizer que o primeiro poeta moçambicano é Rui de Noronha. Certo? Existe uma série de problemas históricos que determinaram o fato do Rui de Noronha ser considerado o primeiro poeta moçambicano. Mas não é. Tinha gente escrevendo literatura antes do Rui de Noronha. Mas o Rui de Noronha é assim considerado, certo? Faleceu precocemente
1943, publicou poemas e crônicas no brado africano. Em 1946, após a morte dele, foi publicado um volume de sonetos absolutamente problemático, porque Domingos Reis Costa, um professor que tomou o espólio dele, corrigiu os poemas dele, supostamente, antes de publicá-los, e alterou completamente a expressão poética do autor. A gente só foi conhecer a íntegra dos poemas dele em 2006, quando a professora Fátima Mendonça organizou uma edição crítica dos poemas do Rui de Noronha. Certo? Mais ou menos na mesma altura, surge também o João Dias, que publicou alguns contos em Coimbra, e depois acabou morrendo precocemente também em 1949, e após a morte dele foi publicado um livro de contos chamado Godido e Outros Contos, que é o irmão mais velho do Nós Matamos o Cão Tinhoso, uma obra fundamental para ser lida em comparação, não é? Porque tem muito expediente estético que está no Nós Matamos o Cão Tinhoso, que já estava no Godido e Outros Contos, certo? E, por fim, começa a geração dos anos 50, fim dos anos 40 e início dos anos 50, que é a chamada geração independentista, né, em que os primeiros traços de independência costumam ser apontados dentro dessa poética, né, dentro dessa literatura. Eu destaco alguns nomes dessa geração, entre os quais a Noêmia de Souza, certo, que produziu apenas entre 1948 e 1951, depois se exilou de Moçambique e também parou de escrever. Certo? A obra dela foi reunida num livro chamado Sangue Negro, em 2001, enquanto ela ainda estava viva e tem edição no Brasil. Certo? Aqui a Noêmia de Souza com outro colega dela, chamado José Craveirinha, que é um poeta de primeira grandeza de Moçambique, da mesma geração. Nessa altura surge também essa revista Msarro, de 1952, que marca ali um advento de uma pequena geração, Virgílio de Lemos, Domingos de Azevedo e Reinaldo Ferreira, né, divulgando a Noêmia de Souza também. Certo? Outro nome muito importante desse período é Orlando Mendes, que divulga literatura moçambicana em Portugal, nas páginas dessa revista Seara Nova, publica essas cinco poesias do Mar Índico, em 1947, desencadeia um debate enorme dentro da colônia a respeito da questão: existe ou não existe uma literatura moçambicana? Certo? Tinha contato com os escritores neorrealistas portugueses. Nessa altura também começa a circular as primeiras sistematizações da existência de uma poesia negra de expressão portuguesa. Ainda é cedo para falar em poesia africana de língua portuguesa, como nós falamos hoje, né? As pessoas começaram a se interessar por uma expressão negra. Era um momento da negritude em Paris, algumas décadas depois do Harlem Renaissance nos Estados Unidos, né? A ideia de uma negritude era algo muito importante nesse momento, de uma expressão negra por meio da literatura, né? Destacam-se Francisco José Tenreiro, santomense, e Mário Pinto de Andrade, angolano, dois grandes intelectuais importantíssimos para o desenvolvimento disso, que é a nossa área de estudo hoje, que são as literaturas africanas de língua portuguesa. Certo? E depois, entre 1941 e 1955, em Moçambique, circulou talvez o principal periódico especificamente literário, que é o Itinerário, certo? Que foi conduzida por um escritor neorrealista português chamado Augusto dos Santos Abranches. O que a gente precisa lembrar? Que da década de 30 para frente, Portugal começou a viver dentro de uma ditadura de extrema-direita, que é o Estado Novo Português, certo? Comandado por mãos de ferro por António de Oliveira Salazar, né? Então, existe dentro de Portugal uma perseguição enorme a todo tipo de dissidência intelectual e política. E o neorrealismo era um movimento literário fundamentalmente de esquerda, certo? Que agregava intelectuais marxistas orientados à esquerda do espectro político. São violentamente perseguidos pelo Estado Novo. E alguns desses neorrealistas fogem para Moçambique porque a perseguição política vai demorar alguns anos ainda para chegar em Moçambique, só chega com a implementação da PIDE, a Polícia Internacional de Defesa do Estado, em 1948. Então, esses neorrealistas têm um espaço de respiro ali na cidade de Lourenço Marques, na cidade da Beira, em Moçambique, e desenvolvem empreendimentos literários, tentam criar uma agitação literária naquele contexto. Certo?
Também destaco aqui os nomes de Fonseca do Amaral e Virgílio de Lemos. Virgílio de Lemos, um poeta muito interessante, ele tem heterônimos, assim como Fernando Pessoa, certo? E o sumo sacerdote da poesia moçambicana, José Craveirinha, certo? Também circula muita prosa nesse período. Destaco aqui esses nomes de Nuno Bermudes, Ascêncio de Freitas, em Moçambique eles dizem Ascêncio de Freitas, e Guilherme de Melo, certo? E no meio disso tudo também surge aquele que é chamado o primeiro romance moçambicano, que é o Portagem, de Orlando Mendes, mas, como vocês viram, tem coisa anterior a isso, certo? E este livro pesadíssimo que surge naquele momento, gerando uma discussão enorme, certo? Ataques de todos os lados, e que acaba, por fim, levando o seu autor à prisão. Nós Matamos o Cantinhoso, do Luiz Bernardo Onuana. A publicação dele foi incentivada por um casal, que era o Pancho Miranda Guedes, um arquiteto muito importante, um arquiteto moçambicano muito importante, e a sua esposa sul-africana, Dorothy. Ela é chamada Dorothy Guedes, eu nunca consegui descobrir o nome dela de solteiro. Ela traduz, em 1964, tão logo sai o livro em Moçambique, ela já traduz alguns contos para o inglês na África do Sul e organiza uma edição que será publicada em inglês, que é essa We Killed the Man Dog na África do Sul and Other Mozambique Stories, na África do Sul, alguns anos depois. Certo? Luiz Bernardo Onuana nasceu em Lourenço Marques, em 1942. Em 1964, juntou-se ao principal movimento de independência de Moçambique, que é a Frente de Libertação de Moçambique, a Frelimo, certo? Pelo que esteve preso entre 1964 e 1967. Então, ele publicou Nós Matamos o Cantinhoso e foi para a cadeia. Depois, ele se exilou na Suíça, em Portugal, na Tanzânia e na Suazilândia. E, após a independência, ele virou uma figura de relevo da política nacional em Moçambique, porque foi vice-diretor do gabinete de presidência, certo? Do presidente Samora Machel, e depois secretário de Estado de Cultura. Nós Matamos o Cantinhoso é um caso raro, né, na literatura moçambicana, porque ele foi publicado lá e depois já foi ganhando tradução em várias línguas, em inglês em 1969, para o russo em 1967, para o francês na Bélgica em 1973, em 1980 foi publicado no Brasil. Se não estou em erro, em 1971 foi publicado em Portugal. Certo? Aqui, eu quis trazer para vocês, quando eu comecei a estudar literatura moçambicana, a gente tinha um problema grave de edições, a gente não tinha acesso a edições dos livros, então a gente tinha que fazer isso aqui, que era tirar xerox. Essa aqui foi a primeira edição que eu li, que é a edição portuguesa, pela editora Afrontamento. Certo? Depois, quando eu fui para Moçambique, eu comprei essa aqui, que é uma edição comemorativa dos 50 anos. Foi publicada em 2014 em Moçambique. É uma edição boa. E, por fim, saiu essa aqui no Brasil, da Capulana. Eu já não lembro quando, acho que em 2017. Certo? Qual que é a questão? Essas duas edições aqui, não consigo segurar... A edição portuguesa e a edição brasileira, elas são parecidas, elas são idênticas. Agora, essa edição aqui, não. A moçambicana, ela é bem diferente. Né? Eu não sabia disso. Eu vim saber disso preparando a aula e quase fiquei doido. Mas, assim, precisa fazer um trabalho de crítica textual, né? A respeito da obra. Eu estou olhando para o Franklin para ver se ele se anima a fazer isso, que alguém precisa fazer. Né? Não só em relação ao Nós Matamos o Cantinhoso, mas em relação a várias obras moçambicanas que são publicadas no Brasil. Alguma coisa acontece no oceano que altera o texto. E aí a gente fica sem saber o que fazer quando vai estudar. Tudo certo até aqui, gente? Uma amassada, né? Esse monte de informação. Mas não tem jeito, não tem outro jeito. A gente queria ter tempo para ler cada um desses poetas e escritores que eu estou citando aqui, mas, enfim, isso a gente só conseguiria fazer num curso de graduação a respeito de literatura moçambicana. Certo? Então, para já, por que eu trouxe esses nomes? Para que vocês não imaginem que Luiz Bernardo Onuana é um nome que inaugura a literatura moçambicana ou que seja a primeira obra de contos e tudo. Se vocês ouviram alguém falar isso, neguem. Não. Tem muita coisa sendo produzida na literatura moçambicana à volta do Luiz Bernardo Onuana e antes do Luiz Bernardo Onuana. Certo? Se tivéssemos oportunidade de ler esses escritos todos, a gente veria como ele se afilia a uma tradição intelectual que é mais antiga do que ele. Certo? A reação ao colonialismo em Moçambique, seja ela por via
armada, política, por movimento social ou por movimentos literários, ela é quase concomitante ao estabelecimento do colonialismo, certo? Ninguém é dominado impunemente. Bom, agora eu queria começar a falar do Nós Matamos o Cão Tinhoso, certo? Muito se fala da relação de Nós Matamos o Cão Tinhoso com o contexto social e histórico do colonialismo português em Moçambique. Fala-se ou não se fala disso? Não é? Ah, Nós Matamos o Cão Tinhoso enfrenta o colonialismo português, se põe contra o colonialismo português, fala do colonialismo português. Isso virou quase que um truísmo, né? Uma verdade, uma platitude, né? Uma verdade que é repetida de uma forma incansável. Agora, como eu acho que eu posso contribuir com a prova do vestibular de vocês? É fazendo uma outra pergunta que decorre dessa. Como Nós Matamos o Cão Tinhoso constrói referências ao colonialismo português? E em que medida essa referência está dada no texto e em que medida esse enfrentamento acontece em cada um dos contos? Certo? Como? Por meio de quais expedientes estéticos isso acontece no interior de cada conto? O quão direta é essa referência? Certo? Para isso, a gente precisa cair dentro de cada um dos contos. Não é? Vamos lá. Nós Matamos o Cão Tinhoso, o primeiro conto da coletânea. Está faltando uma exclamação aí no slide, peço desculpas por isso. Certo? Bom, fazer algum comentário breve a respeito dessa história. Essa história, vocês sabem, vocês leram, vão ler mais duas vezes antes que a prova chegue, certo? Conta a história de um grupo de garotos que estuda ali numa escola, tem uma personagem central ali dos contos, que é o Cão Tinhoso, um cão sarnento, decrépito, anda com muita dificuldade, vive cheio de moscas, é um cão triste, ninguém chega perto dele, todo mundo morre de nojo dele. A certa altura, o administrador da aldeia perde uma partida de baralho, fica irritado de ver o cão tinhoso perto dele e manda o veterinário matar o cão, porque dava nojo de ver ele por perto. Então, ele encarrega, o veterinário envergonhado de fazer isso, encarrega o grupo de garotos ali da escola, né, de pegarem um cachorro, levarem o cachorro para o mato e matarem um cachorro. Esse é o desfecho do conto, basicamente. Certo? Expedientes estéticos agora. O cão tinhoso é uma personagem muito interessante. E ela surge dentro da narrativa antropomorfizada. Ou seja, o conto atribui a esta personagem, ao cão tinhoso, comportamentos que são humanos. Certo? Ou seja, aquele cão tinhoso, aquele cachorro, ele tem intenções e desejos que derivam de uma vontade quase humana. Isso ocorre também com outros animais, outros cachorros ali no interior desse conto, e não só nesse conto, mas em todos os outros contos que se passam no interior da vida familiar desta personagem, o Ginho, que é o narrador dos contos, do conto, deste conto. Certo? O que acontece? Por seus aspectos físicos, aliás, pelas suas características físicas, aspecto decadente e debilitado, alvo a ser abatido pela malta, o cão tinhoso tem sido lido por grande parte da crítica como um símbolo do próprio colonialismo. Ou seja, aquele cão sarnento, tinhoso, que causa repugnância, é lido por parte da crítica como um símbolo do colonialismo. De modo que, quando aqueles meninos se juntam para abaterem o cão, isso está se referindo, fazendo uma referência simbólica velada ao fato de que os moçambicanos podem se reunir para abater o colonialismo. Certo? É isso que diz a crítica. Eu não sei se eu concordo muito com isso. Certo? Vou dizer por quê. Convido vocês a lerem comigo aqui alguns trechos da obra. Começo da obra, basicamente. Né? O cão tinhoso tinha os olhos azuis que não tinham brilho nenhum, mas que eram enormes e estavam sempre cheios de lágrimas que lhes corriam pelo focinho. Metiam medo aqueles olhos, assim tão grandes, a olhar como uma pessoa pedir qualquer coisa sem querer dizer. Melancólico esse início de conto, triste, o cão tinhoso com seu aspecto decrépito. Grande parte da crítica que entende o cão tinhoso como símbolo do colonialismo atribui essa referência aos olhos azuis, uma referência velada ao fenótipo dos portugueses brancos de olhos azuis. Está errado? Não, não é? É um texto que está falando dos olhos azuis. Olhos azuis são características fenotípicas de brancos
portugueses que estão colonizando aquele território. Mas vejam só na sequência. Ó. O cão tinhoso tinha a pele velha, cheia de pelos brancos, cicatrizes e muitas feridas. E em muitos sítios não tinha pelos nenhuns, nem brancos nem pretos. A pele era preta e cheia de rugas, como a pele de um galagala. Galagala é um pequeno lagarto. Ninguém gostava de lhe passar a mão pelas costas, como aos outros cães. Ou seja, os sinais são imprecisos, são dúbios. Certo? Ao mesmo tempo em que ele aponta para essa possibilidade de entendimento simbólico do cão tinhoso como uma referência ao colonialismo, ao mesmo tempo ele tira essa possibilidade ou põe essa possibilidade em dúvida. E, sobretudo, que nunca me convenceu muito quando essa relação é feita de modo muito imediato, é o fato de que existe um contexto de profundo afeto entre duas personagens e o cão tinhoso. Quais são essas personagens? O próprio narrador, o Ginho, e a Isaura, que é uma menina excluída do conjunto, do grupo escolar ali, do grupo de alunos, certo? Porque ela é considerada louca, não tem nada na cabeça, é essa a expressão que o narrador usa, certo? E ela tem um afeto profundo ao cão tinhoso. E o Ginho não tem inicialmente afeto nenhum, ele só se intriga ali pela relação do cão tinhoso com a Isaura, mas, ao final, quando chegam as vias de fato para abaterem o cão tinhoso, ele não quer abater, ele quer levar o cão tinhoso para casa, quer cuidar dele, certo? Quer tirar a sarna dele e dar para ele uma casinha, uma comida. Certo? E enfrenta, de algum modo, ali, com muita hesitação, o desejo dos rapazes ali, a necessidade de matá-lo. Certo? Portanto, há referência ao colonialismo? Há, ao mesmo tempo que também não há. Certo? E se o vestibular pedir uma resposta muito pronta? Dê a ele. Mas vocês sabem que o conto é hesitante, é ambíguo, é polissêmico. Certo? Vejam só esse trecho aqui que eu gostaria de destacar também, em que há esse processo de atribuição de características humanas ao cão tinhoso. Os outros cães ficaram um bocado a pensar no que haviam de fazer por ele estar a olhar para eles daquela maneira. É que o cão tinhoso queria ir meter-se com eles. Depois, o cão do senhor Souza, o Bobi, disse qualquer coisa aos outros e avançou devagar até onde estava o cão tinhoso. O cão tinhoso fingiu não ver e nem se mexeu quando o Bobi lhe foi cheirar o rabo. Olhava sempre em frente. Bobi, depois de ficar uma data de tempo a andar em volta do cão tinhoso, foi a correr, dizer qualquer coisa aos outros. O leão, o lobo, o Mike, o Simbi, a Mimosa e o Lulu, e puseram-se todos a ladrar muito zangados para o cão tinhoso. O cão tinhoso não respondia sempre muito direito, mas eles zangaram-se e avançaram para ele a ladrar cada vez mais alto. Foi então que ele recuou com medo, etc. Certo? Bom, se o cão tinhoso é o retrato, seria, portanto, segundo essa leitura, um símbolo do colonialismo português, há críticos que enxergam nesta cena dos cães enfrentando o cão tinhoso e fazendo-o recuar por covardia, por fraqueza, um retrato do concerto das nações impondo a posição periférica de Portugal no contexto da disputa imperialista. Não afirmo nem desminto. Essa é uma leitura que eu estou trazendo para vocês. Certo? Pois bem, e o que nos interessa aqui é que, como expediente estético, esses cachorros pensam, falam uns com os outros, têm desejos, têm medo, se acovardam. Certo? Bom, o que é certeza no conto? É que o conto se passa numa aldeia longe de Lourenço Marques, já que uma personagem, o Kim, uma personagem fundamental, viaja à cidade para assistir filmes de cinema. E, sobretudo, que a estrutura social da aldeia é marcada por personagens tipo, cujos nomes revelam suas funções. A gente não sabe qual é o nome deles, mas a gente sabe que são chamados de senhor administrador, senhor professor, senhora professora, doutor veterinário, senhor chefe dos correios. Olha só que solenidade, que forma engraçada, empolada, suntuosa de chamar as pessoas, né? Com licença, senhor professor. Isso é uma forma autoritária. Isso revela uma estrutura social autoritária. O que significa isso? Que existe uma estratificação, existe estrato, existe segmento naquela sociedade. Existem pessoas, camadas de pessoas, que estão acima de outras. Quem está embaixo se reporta a quem está em cima com vênia. Sabem o que é isso? Mesura, respeito, se curva para falar com quem é de cima. Certo? Isso é uma estrutura colonial,
no microcosmo da aldeia onde vive o Jim, o Kim, esses meninos todos, certo? Mas que se mantém na sociedade moçambicana até hoje, né? Agora, semana passada, foi lançado um livro por um rapaz chamado Sérgio Raimundo, um rapaz bem jovem, que chama As Ancas do Camarada Comandante. Isso é uma forma revolucionária de se referir ao chefe, ao senhor administrador, né? O fato é que o livro quase não foi lançado. Imaginem por quê. Enfim. Bom, o conto é narrado da perspectiva do Ginho, que dentro do grupo de meninos lá, os moleques, a malta, né, como eles chamam, é chamado de toucinho. É um menino negro, uma espécie de café com leite da malta. Todo mundo é um pouco mais velho do que ele e ele fica sempre com a pior parte de tudo aquilo que precisa ser feito. Quando eles vão jogar futebol a dinheiro, o Ginho não pode participar porque ele vai atrapalhar o jogo e assim por diante. Certo? E a malta é liderada pelo Kim, um menino branco, que reproduz no interior do grupo as assimetrias raciais da sociedade colonial. Isso é fundamental. E parece que tão pouca gente já chamou atenção disso. Dentro daquele microcosmo da malta, daquele grupo de meninos, existe uma assimetria racial que é muito marcada. O negro fica para trás, fica nos estertores do grupo, e o branco manda em todo mundo. Certo? E quem são os outros que não são brancos nem negros? Vejam só, há indicativos onomásticos de que na malta haja também outros brancos. O que significa onomástico, né? O nome de pessoas, o nome das personagens indica que sejam brancos. Telmo, Carlinhos, Chico, ou seja, nomes portugueses. Meninos de origem indiana ou paquistanesa, olha os nomes, Farouk, Gulamo e Yusuf. E outros meninos negros, como Chichorro e Norotamo. Além disso, há os moleques do Costa, negros não assimilados e que têm dificuldade de falar o português. Isso está muito marcado no conto, né? Os negros que estão na malta são negros assimilados. Eles vão para a escola, eles podem entrar num grupo que é comandado por um branco. Agora, os moleques do Costa, percebam, eles são nomeados como propriedade de alguém, propriedade de um branco, né? E quando eles surgem na narrativa, eles nem português conseguem falar direito. Certo? Aquela marca de português oralizado na narrativa. Né? E é tudo em paz dentro dessa malta e todo mundo aceita o poder do branco? Não, tem confrontos, vejam só. Ouve lá, tu deixas esse cão todo podre, que é um nojo encostar-se a ti? Diz o Farouk, que estava sempre a meter-se comigo, com o narrador, o Ginho. Mas o Kim queria combinar a coisa e não queria ouvir o que ele dizia. O que diz o Kim? Deixa lá, é preto e basta, deixa lá. Bem, malta, o cão não sai daqui, a gente vai cada um para sua casa buscar as armas. O que estava acontecendo ali? O Ginho estava perto do Cantinhoso, o Cantinhoso encostou na perna do Ginho, começou a lamber a perna dele, e o Farouk, menino de origem indiana ou paquistanesa, falou, ei, você está deixando o cachorro todo nojento aí encostar em você. E o outro responde, não, mas ele é preto, ele... Entende? Isso é normal entre eles, né? Uma frase absolutamente racista, mas que diz respeito a esse contexto colonial de exploração, certo? E depois, em uma certa altura, quando eles estão às vésperas de matar o Cantinhoso, começa a ter um atrito ali entre o Kim e o Gulamo, que é um outro menino de origem paquistanesa ou indiana, né? Diz assim, ó, Kim olhou para o Gulamo e perguntou devagar em voz baixa, ó, meu filho da mãe, queres que eu te rebente o focinho? Rebentas uma ova, tu aqui não armes em mandão, que eu não tenho medo de ti. O Gulamo tinha se virado para o Kim com arma e tudo. Ouve lá, queres ter alguma coisa comigo? Monhé de um raio. Veja essa palavra, monhé. Essa palavra, em Moçambique, designa pessoas de origem indiana ou paquistanesa e é muito pejorativa. Muito pejorativa. E muito corrente, até hoje. E ele insulta, portanto, o menino com base nessa palavra pejorativa, seu monhé. Certo? Quem não teve medo da arma do Gulamo? Isso era o teu avô, meu labreguinho ordinário. Nunca te contaram isso lá na tua aldeia, seu Maguerre? O que é Maguerre? É um português ignorante, pobre, que chegou em Moçambique passando fome. É uma outra forma de se insultar um branco. Aí ele responde, monhé, filho de um corno. Ou seja, uma avalanche de insultos, certo? Baseados na questão racial. Isso sim é uma referência direta ao colonialismo português em Moçambique, certo? E depois aqui eu só quis trazer um exemplo dos meninos do Costa, os moleques do Costa, né? Vejam só, quando chegamos ao matador, os moleques do Costa vieram ver a malta passar. Onde vai de menino? Leva a chipingar, vai no caça?
Mas aquele cão não presta. O que, que eles achavam? Que eles estavam levando o cão com a espingarda para caçar e o cão ia servir a caçada. E aí eles dizem, vocês estão levando a espingarda, mas o cão não presta, o cão não, vai, não serve mais para caçar. Só que olha só o registro do português oralizado. Não é? De um falante das línguas locais, o Chichangana e Xironga, as duas línguas mais faladas ali no sul de Moçambique, falando um português muito incipiente, muito parco. Certo? E olha só como o Kim responde a eles na última frase. Aí, ó. Fora daqui, negralhada. Fora daqui, cabroada escura. Certo? Certo, gente? Isso é tudo que eu tenho a falar a respeito do conto Nós Matamos o Cão Tinhoso. Depois vocês podem... a gente pode discutir um pouco no final. Certo? E depois o conto Inventário de Imóveis Adjacentes. Na minha opinião, o melhor conto da coletânea toda. É o meu preferido. Eu não estou controlando o tempo. Se você quiser falar mais 10 minutos, eu já passar para as perguntas. Ah, eu já queria fazer um comentário a respeito de cada um dos contos ainda. Gente, eu vou pular a leitura e vou correr. Certo? Bom, o Inventário de Imóveis Adjacentes é um conto atomizado com pouquíssimas páginas. E a ação dele é totalmente atrofiada. O que é ação? O que acontece no conto? Nada. É um menino deitado na cama, ressonando... e lembrando de memória o que é que tem dentro da casa dele. O enredo do conto se desenvolve em modo contínuo, ou seja, são poucos minutos que ele leva ali para poder pensar naquilo que tem na casa dele, certo? E é o tempo que leva o desenvolvimento do conto. Mas, por meio dessa descrição, a gente tem um profundo retrato de indícios muito significativos de uma condição social e política muito específica daquela família. Por quê? São uma casa de 4 cômodos, 2 quartos, e tem 10 pessoas dormindo dentro da casa. Em cada quarto dormem 5 pessoas, eles dividem a cama. Em cada cama dormem mais ou menos 2 pessoas, certo? Eles não podem dormir de janelas abertas porque o pai está com tuberculose. E dentro da casa tem muitas malas de viagem, o que significa que esse pai é uma gaiça, foi para as minas e voltou tuberculoso. Mas ele não diz isso. Ele só indica que o pai está doente, só se lembra das malas que estão embaixo da cama, e assim por diante. Né? Faz referência ao fato de que tem um Elvis rabiscado na parte de baixo do armário, que foi riscado por uma das irmãs, porque tem que sentar na esteira para comer. E como a comida é sempre a mesma, arroz com cariú de amendoim, cariú é um sopadinho de amendoim, não é? Portanto, ela ficou enjoada um dia e rabiscou Elvis lá no armário. Veja só, ele se lembra da inscrição Elvis na parte de baixo do armário, e isso tem uma relação profunda com a economia do país. Por quê? Porque as pessoas não têm acesso à comida. E porque elas não têm acesso à comida, a dieta é sempre a mesma. E porque a dieta é sempre a mesma, a menina está cansada de comer sempre a mesma comida. E porque está cansada de sempre comer a mesma comida, fez uma pirraça e escreveu Elvis no armário. Vocês percebem a relação? O como a lembrar do armário se relaciona com a desigualdade econômica do período. E depois tem uma referência ao fato de que o papai esteve preso em algum momento e que tem muitos livros dentro da casa. Ou seja, o papai era uma gaiça, estava doente e provavelmente estava relacionado com atividades consideradas subversivas pela perseguição política da época. Certo? Dina é o pior de todos os contos, eu acho. É o conto mais brutal. Porque mostra a história de uma dala, um velhinho que nem sequer se aguenta mais nas pernas, trabalhando de arrancar ervas daninhas na horta, vai para a hora do almoço, certo? E recebe a visita da filha dele, que é uma mulher que, diz o conto, se deita com muitos homens e que, portanto, não vai casar. Bem, o capataz é um branco, horroroso, brutal, ele dispõe das pessoas ali como ele bem entende, e quando ele vê a menina lá, não sabe que é filha do Madala, leva a menina para o mato e violenta a menina sexualmente na frente do pai dela. Tem um momento de suspensão do sentido em que parece que todos os trabalhadores vão se levantar e criar uma confusão enorme. E o Madala é responsável por jogar uma água na fervura e voltar para o trabalho pacificamente, certo? Madala é uma pessoa que pensa antes de agir, pensa antes sequer de falar. E ele sabe que, se tivesse um levante ali, ninguém sairia vivo. É uma situação de impasse absoluto. Dina é uma palavra, que é um anglicismo em língua xixangana, que vem de dinar no inglês, certo?
marca a hora do almoço. Bom, vou voar aqui, vocês me desculpem. A velhota conta a história de um menino que apanha no centro da cidade, volta para casa, a mãe dele está servindo o pouco de comida que tem para os irmãos, fica insistindo que ele coma o tempo inteiro, mas não tem comida para ele e não tem comida nem para ela. Não é? E ela quer saber o que foi que aconteceu, que a criança tá, o menino jovem está transtornado, ele não diz nada para ela. Mas em algum momento a mãe dele acha e diz para ele que é preciso ter esperança que talvez os irmãos dele, as crianças que estão comendo, cresçam em um outro tempo, bem diferente daquele. Certo? Papá Cobre Eu é um conto que volta para o núcleo familiar do Ginho. Volta o Ginho, volta a família dele, certo? E é uma história muito aparentemente simples. Tem uma cobra no quintal da família do Ginho, do papá, desse papá Magaíça, certo? Aí a cobra pica o cachorro de um vizinho branco. O vizinho branco vem, tira a satisfação do papá e humilha ele, impondo a ele uma indenização. Tem que pagar uma indenização pelo meu cachorro perdigueiro que a cobra do seu quintal matou. Só que é um conto muito complexo, porque dentro da estrutura familiar tem a figura da mãe, que é uma pessoa absolutamente autoritária. E ele percebe espelhado no comportamento da mãe o autoritarismo que está dentro da sociedade como um todo, de brancos contra negros. Certo? E no final do conto tem um jogo muito específico entre a insubordinação do filho e do pai, a autoridade da mãe, e nenhuma insubordinação que está disponível para eles na sociedade. Certo? Bom, aqui os trechos que eu tinha selecionado para ler. Ninguitimo, o último conto da coletânea, que é um conto que se passa numa aldeia em que as pessoas estão ali na roça, certo? Tem a exploração dos brancos, os negros que trabalham nas machambas, certo? Só que o que acontece? O estabelecimento das machambas dos brancos está errado do ponto de vista agronômico, porque submete toda a plantação ao efeito de um vento sul que vai destruir tudo isso no dia da colheita, que é o Ninguitimo, o vento sul. Os negros sabem disso, mas eles não vão dizer isso para o branco. Não é? O que os negros fazem, por sua vez? Eles vão plantar nas regiões mais férteis, próximas do rio. Não é? E um personagem específico, que é o 0,8, não é? Muito audacioso, ele fala, bom, quando o Ninguitimo destruir a lavoura dos brancos, vai subir o preço do milho e eu vou vender o meu milho. E daqui a pouco eu vou ter crescido a minha lavoura, vou tacar fogo na mata, vou aumentar o meu espaço de lavoura, vou juntar muito dinheiro, eu vou me casar com a Enteace, certo? E vou ser um patrão como os brancos são. Só que o patrão dele, o cantineiro, ouve ele falando isso. Não é? Submete ele a uma entrevista ao senhor administrador e eles entendem, então, que, portanto, é preciso mudar a roça dos brancos para o lugar onde os negros estão cultivando. Só que as pessoas, os negros estão cultivando, né, a população moçambicana está cultivando aquela terra desde tempos ancestrais. Intervir nisso é destruir toda uma lógica interna. E qual é o fim do conto? O 0,8 enlouquece e acaba matando os próprios colegas num acesso de loucura. Eu quero ler o fim porque ele é contado da perspectiva de um rapaz que não parece ser negro, apesar de que o conto não fale isso, e que vê todo o processo de espoliação se instalar e de loucura do 0,8. Não é? Diz o seguinte, ó, lá no final, 0,8 ficou maluco o patrão, matou os Dequiel com Alifaz, com Matiumbutana, também querer matar eu, mas eu fugi, correr muito mesmo. A nós queria agarrar ele e ele começou a matar nós, estava a falar com o céu, a nós queria levar ele para fugir de vento de Ninguitimo. Todo debruçado por sobre o tampo do balcão frigorífico, o Rodrigues, o patrão do 0,8, abriu a boca sem poder emitir qualquer som, depois falou, homens, peguem armas e vamos abater este tipo antes que ele mate mais gente. Vamos depressa antes que aconteça qualquer coisa de muito mal nesta vila. Meu Deus. Mano, não estava acontecendo nada de mal na vila, né? Enfim. Diz assim o narrador. Caramba, como é possível haver tipos como eu? Enquanto eu matava rolas, o pássaro, e jogava ao 7,5, aconteciam uma data de coisas giras e eu nem me impressionava. Nada ficava na mesma, fazia que não era comigo. Lá no fim. Poxa, aquilo tinha que mudar. Certo?
Bom, só para organizar os contos, a gente tem três perspectivas nesses contos. Uma perspectiva da infância, uma perspectiva juvenil e de revolta e uma perspectiva adulta que faz referência à economia e ao trabalho. Certo? Na perspectiva familiar, nós temos o núcleo familiar do Ginho, do Nós Matamos o Continhoso, o inventário de imóveis adjacentes, Papá Cobra e eu, e o núcleo anônimo da Mão dos Pretos. É um conto que eu pulei aqui, né? A perspectiva juvenil e de revolta, Inhenguitimo e Velhota. E a perspectiva econômica e do trabalho, Inhenguitimo, Dina e Velhota. Isso é uma escolha estratégica, certo? Que mostra, segundo a professora Fátima Mendonça, uma coerência estrutural que nos permite percebê-las como parte de uma grande narrativa, que, retomando ainda Maria Alzira Seixas, se revela larga e impossível, apenas concretizável em fragmentos ou intuições de instante, adivinhando-se cruel o seu desdobramento coerente, impressionante o salto das suas significações subjetivas. Os contos, em suma, eles estão baseados nessas três perspectivas, da infância, da juvenil e da adulta, mas eles não estão dizendo nada para vocês, eles estão sugerindo situações. São pequenos retratos, pedaços, fragmentos de vida que são oferecidos para sua observação. As conclusões, tire-as você mesmo, como leitor. Certo? É isso que ela chama de hiperbolização do objeto, a professora Maria Alzira Seixo. Certo? É uma escrita seca, quase desprovida de intromissões dos narradores. Ao leitor, cabe preencher os espaços, sugestões oferecidos pelas sugestões de descrições objetivas e cenários e desenvolvimentos ininterruptos de ações. São aquilo que as estudiosas aí que eu citei chamam de narradores de grau zero. Certo? Cantando, a rola não lamenta, como fazem muitos outros pássaros. Acusa, entristece o vale, toma a despropositada pujança do verde dos campos e insípido azul intenso do céu. Luiz Bernardo Onuana, Nós Matamos o Cão Tinhoso, não acusa, aliás, acusa, não lamenta. Ele constrói a acusação e descreve o crime. O juízo fica na mão dos leitores. Certo? Canimão bonica em si, leva uma coisa, uma foto de mim em Maputo. Obrigado, gente, desculpe, me alonguei demais. Bom, pessoal, agora temos uns minutinhos para fazer algumas perguntas. Quem quer fazer, por favor, levanta a mão. Ok. Vai a mocinha aqui, o carinha lá no fundo e depois essa pessoa aqui. Tá bom? Vai lá. Calma, calma. Tem o microfone. Não ligou? Embaixo. Mocinha, fala, por favor, a sua pergunta, aí você repete aqui, tá bom? Sim. Ah, vou repetir a pergunta aqui. Ela disse, portanto, que se parte da crítica lê o Cão Tinhoso, o personagem, o cachorro, como um símbolo do colonialismo português, ela sempre entendeu ao contrário, portanto, como símbolo dos próprios moçambicanos que estão sendo oprimidos. Né? Eu acho que sim, eu acho que é uma comparação possível. Por quê? Porque o Cão Tinhoso aparece desde o começo do livro marginalizado, né? E ele é violentamente agredido ali num processo que o leva à própria morte, à própria destruição dele. Mas o que eu acho que é mais importante? Todo modo de ler o Cão Tinhoso como símbolo parece inicialmente problemático, porque ele é uma personagem que tem elementos para você lê-lo como símbolo e, ao mesmo tempo, como não. Entendeu? Você pode lê-lo apenas como um Cão Tinhoso mesmo, como aquela personagem, né, orientada. E ela oferece símbolos ambíguos. Ele afirma e nega ao mesmo tempo. Ele indica e deixa de indicar ao mesmo tempo. Né? Portanto, eu acho que nós podemos lê-lo como símbolo ou não. Ele é dúbio, é ambíguo.
Nada. A próxima pergunta. Tudo... Alô? Bem, boa noite. Eu tenho uma pergunta e um pedido. A pergunta é sobre esse último conto. Claro, a gente passou um pouco mais rápido, mas eu, na minha leitura, tive relativa tranquilidade para acompanhar os outros, mas esse último eu tive um pouco mais de dificuldade para fazer uma análise mais concreta. Assim, eu queria que você, se pudesse, claro, nos poucos segundos que você tem para responder a pergunta, dar um direcionamento assim, ao ler o que, que a gente deve assim, prestar mais atenção. E o pedido que eu tenho é que, pô, o Ariano Suassuna sempre falava que as universidades, elas se viram contra o povo e a cultura brasileira, e eu queria pedir para que vocês, nessa ação linda que vocês estão construindo, ajudassem o povo e a cultura brasileira e deixassem, pelo amor de Deus, que ele continuasse a falar, porque, meu Deus, ou que marquem outro encontro, porque faltou muita coisa que ele provou que pode contribuir aqui. Obrigado. Obrigado. O conto a que você se refere é Nying Timo? É Nying Timo, o conto? Eu acho que a questão chave para a compreensão do Nying Timo é como 0,8 almeja um desejo de mobilidade social. Ele acha que ele vai virar patrão, porque ele tem um domínio de uma tecnologia agrícola que os brancos não têm. Não é? Essa é a questão. Né? Os brancos estão fazendo tudo errado, e ele sabe que eles estão fazendo errado, e porque ele sabe disso, ele pensa que ele vai virar patrão. Só que o que acontece? Ele é roubado. Ele é roubado do ponto de vista do seu conhecimento, ou seja, o branco, o cantineiro, lá, a hora que descobre que ele tem esse conhecimento agrícola, rouba esse conhecimento dele numa cena deprimente, em que o senhor administrador fica tentando falar com ele e ele não consegue falar português. E depois ele é roubado na sua terra, porque aquela terra que ele cultiva e que seria a base que levaria ele para o casamento com a base econômica que o levaria para o casamento com a Intease, ele perde aquela terra. E o que isso gera do ponto de vista do indivíduo? A destruição completa. Ele perde a sua base ancestral, que é onde estão enterrados os antepassados, a sua base de vida econômica, ele é reduzido a apenas um escravo. Aí ele enlouquece. Fica tentando salvar os amigos do efeito do Nying Timo, daquele vento sul, acaba matando todo mundo. Né? E é curiosa aquela fala do cantineiro no final, né? Vamos matar ele antes que alguma coisa ruim aconteça nessa aldeia, porque para ele aquilo está tudo perfeito. Ele pode chegar e roubar todo mundo no seu conhecimento e no, na sua vida econômica. É isso. Levanta, por favor. Isso, você quis há um tempinho. Calma aí, ela vai levar o microfone. A minha dúvida é no último conto também, que em relação às rolas mesmo, que quando eu li, eu não tinha notado esse tomate linguístico, mas eu também tinha notado que, não sei se está certo, que elas representam essa própria população negra, porque você falou que eles vão para a África do Sul, e voltam. E eles estão sempre aproveitando essa oportunidade, tipo, meio que das sobras, sabe? Ah, o terreno que ficou adjacente. Ou essa oportunidade que, de quando o vento vem, acaba com a machaba das pessoas brancas. E, tipo, eu vi uma similaridade dessas pessoas com a própria pomba, porque, tipo, ela espera o vento sair para ir lá na machaba comer o alimento que tem lá. E ela também migra, né? Quando ela vê que não está mais certa essa condição que ela está. Da mesma forma dessas pessoas que vão para as minas e voltam. Dá para ter essa relação também ou não? Eu acho que a sua pergunta é idêntica à dela, só se aplica a outro conto. Eu acho que, de novo, a gente está dentro de um mesmo procedimento estético. Um animal é colocado dentro do conto, a ele é atribuído um comportamento humano, e ele surge com o indicativo de parecer um símbolo de algo. Mas essa compleção, essa relação que você pode estabelecer entre o signo e o referente, ela não bate pau a pau. Tem certos aspectos em que se encaixa, outros aspectos em que foge. Eu acho que sim, você pode ler dessa forma. Acho que você pode ler de outra forma também, porque elas chegam de revoada e assaltam a lavoura. De algum modo, isso pode espelhar também o comportamento dos portugueses chegando de longe e tomando de assalto a lavoura daquelas populações. Ou seja, é um signo polissêmico, né? Ele aponta para vários significados ao mesmo tempo e nunca se fecha sobre nenhum, né? Que eu acho que é a tônica do livro todo,
na verdade, né? Ela dá indícios para você de uma acusação que pode ser feita. O julgamento é seu. O mocinho aqui, miga. Boa noite, professor. A minha dúvida é sobre o conto Dina. No conto, a gente percebe uma ambientação em que o personagem Madala, ele é respeitado até pelo aquele líder, né? E nesse contexto extremamente violento de todos os contos, eu achei meio curioso que o escravo, ele tinha um respeito não só com os colegas dele, mas aquele líder, ele tinha uma espécie de respeito, uma espécie de quase medo dele quando ele descobriu que ele tinha estuprado a filha dele, etc. E eu queria entender se tem algum elemento que justifica essa relação de respeito. Sim. Só fazer um pequeno reparo, é que a gente fala em termos comparativos e entende que essas populações estavam numa situação de semi-escravidão. Entretanto, do ponto de vista legal, não eram escravizados. Eles tinham ali um salário, mas, enfim, 90% desse salário era... Enfim, era uma espécie de trabalho compulsório, outra forma de trabalho compulsório. Agora, de fato, Madala, inclusive Madala é um título, né? É uma expressão que serve tanto em língua Zulu como em língua Xangana para um ancião de respeito. Ele tem esse respeito pelos seus colegas todos, e isso é uma coisa muito comum nas culturas do Sul, ali de toda a África Austral. Um ancião é alguém que merece respeito, alguém que fala primeiro, antes de todo mundo. E mesmo em Moçambique, hoje em dia, se você está na rua, se você vai comprar alguma coisa da mão de um senhor de idade, as pessoas, por respeito, tratam qualquer pessoa de idade por mãe e pai. Uma coisa muito bonita. Agora, veja bem, isso entre os seus colegas de trabalho ali. Agora, eu me pergunto, pena que a gente não pode ler juntos agora os trechos em que te parece que o capataz tem respeito por ele. Porque qual é a minha opção, a minha impressão? É que o capataz não tem respeito por ele, o capataz tem vergonha do ato que ele fez. Entendeu? Ele tem medo, porque ele sabe da posição de liderança do Madala em relação aos demais, e se o Madala, naquele momento, falasse, cai dentro, ele podia ter morrido. Né? Então, ele tem vergonha e tem medo. Ele não tem respeito pelo Madala, porque antes da cena do estupro, a gente não tem indícios de que aquele capataz tivesse mais respeito pelo Madala do que em relação aos demais. Pelo contrário, ele trata todo mundo aos berros. O Madala fica horas ali esperando, depois que bateu o sinal do almoço, o Madala fica horas ali esperando que o capataz mande. Né? Então, é uma relação brutal. Né? É isso. Alguém mais, gente? Uma pergunta? Nossa, bastante. Ok. Vamos, ela ali e essa daqui. Vai, pode falar também. Mas rapidão, gente, porque o horário está comendo solto. Eu queria que ele ficasse falando mais também, mocinho, mas... É o horário. Claro. Tudo bem. Diante da disponibilidade dele, né, gente? Eu não estou ouvindo a pessoa. Eu não estou vendo a pessoa. Ah, ok. A este livro. Ok. A gente já conversa melhor. Vamos fazer as perguntas, daí depois a gente volta. Pessoa, pode fazer a pergunta. Eu ia falar sobre... Você podia falar um pouco sobre Monge Preto, que ficou... Acho que apareceu para a gente. Sim. Ela quer que eu fale sobre As Mãos dos Pretos. Foi um conto que eu acabei pulando aqui. De fato, As Mãos dos Pretos é uma criança que ouve um professor fazer uma explicação absurda na sala de aula a respeito de por que os negros têm a pele escura e a mão branca. E aí ele começa a investigar isso, vai perguntando para várias pessoas, para vários adultos, e vai encontrando explicações muito absurdas. Assim. E ele nunca se convence. Ele só se convence quando a mãe dá uma explicação de que Deus fez os homens pretos porque tinha de os haver, esta expressão, né? E que deixou as mãos dos homens todas iguais para que os homens entendessem que os homens são aquilo que eles fazem com as suas próprias mãos. Não é? Na minha leitura, né, numa leitura, na verdade, que é consagrada já há algum tempo, foi minha orientadora, a professora Rejane, que faz essa leitura, né, que
Esse conto faz referência ao mundo do trabalho, na verdade, né? O homem se cria por meio do trabalho, né? E é por meio da exploração do trabalho que surgem todas as desigualdades, né? Isso corrobora um pouco uma opinião do professor Kabengele Munanga, nosso decano aqui, que diz que os homens, os negros não foram escravizados porque são negros, eles se tornaram negros na medida em que foram escravizados. O que significa que a exploração da mão de obra africana isso começou antes e depois uma justificativa ideológica foi forjada no meio do processo dessa exploração, justificando isso por meio de uma suposta inferioridade racial, né? E isso tudo está ligado a esse conto, né? Mas a ação dele é muito básica, que é só a criança encontrando explicações diferentes para o fato, para a pergunta de por que as mãos dos negros são brancas. A mocinha aqui, Ju, aqui embaixo. E depois a última do mocinho ali. E daí a gente vai fazer uma conversa básica sobre essas demandas que vocês me trouxeram hoje, porque eu achei bem interessante. Tudo bem? Boa noite. Eu queria perguntar que conexões a gente consegue fazer entre Romanceiro da Inconfidência, Mensagem e Nós Matamos o Cão Tinhoso, para além de serem obras que, de certa forma, a gente consegue ler de forma individual, como também como uma obra completa, e pensando que são visões diferentes sobre a colonização portuguesa e como ela impactou países diferentes. Então, para além do tema da liberdade, que a gente consegue ver como um romanceiro, Nós Matamos o Cão Tinhoso, como que a gente consegue colocar a mensagem nesse triângulo ali e compor uma visão mais ampla sobre o impacto da literatura portuguesa no vestibular. Sim. Eu acho que a sua pergunta é uma resposta, e muito bem formulada, porque é justamente isso, eu acho que a contraposição possível de fazer entre... Você própria disse, vou te repetir, é justamente o império visto de locais diferentes, né? Visto de uma metrópole, vista de um Brasil, enfim, e de Moçambique, né? É um império interpelado por várias frentes, né? Mesmo da perspectiva, não quero me arriscar a falar de mensagem, mas como a ideia do império português é sedimentada como mito, né, dentro de mensagem, eu acho que isso mostra já uma dialética possível para análise dessa mitologia do Quinto Império Português, enfim, toda essa questão, né? E aqui eu acho que não tem por onde, assim, o Império Português é visto do ponto de vista do colonialismo, que é a sua execução efetiva a partir do 19, e ele é bombardeado do ponto de vista humano, né? Racial, econômico, tudo isso, né? E como isso impacta a composição do humano, né? Aqui no Nós Matamos o Cão Tinhoso. Jô, o mocinho aqui na frente. Ah, ok. Tá, perfeito. Bom, ok. Sobre a sua pergunta, eu posso responder alguma coisa também. Não vou, pelo amor de Deus, tentar me arriscar a falar qualquer coisa de romanceiro, porque vocês já tiveram a Vivian, que foi maravilhosa, e a aula está disponível no YouTube. E a professora Paola Poma, que é uma das melhores professoras da Letras, vai vir falar sobre a mensagem. A nossa intenção, na hora de organizar os livros, na hora de organizar os livros para as aulas, foi para que vocês reconhecessem, tipo, vissem como que o colonialismo português, em diferentes épocas, em diferentes lugares, se organizou, se manifestou de formas diversas. Então, eu acho que talvez, gente... eu estou arriscando agora. É algo que talvez vai até ser pedido para vocês na hora do vestibular, porque são livros que estão dialogando entre eles. Então, é bem interessante que vocês façam as leituras dos textos, dos livros, assistam às aulas, porque, pelo menos dessas que eu trouxe aqui para vocês, que eu falei agora, de junho para cá, já está disponível no YouTube. E eu acho que é uma das coisas que o vestibular vai pedir para vocês e que é interessante que vocês tenham bem na ponta da língua, sabe? Ok. Se eu conseguir... Gente, desculpa. Uma salva de palmas antes para o professor. O professor Ubiratã, ele aceitou assim de primeira.
Ele veio lá do interior do Paraná, lá de Apucarana, é isso? E aceitou a gente com muito grato. Então, ele foi super gente boa e deu um aulão, não deu? Sim. Perfeito. É, seguinte, você falou sobre mais espaços para a gente ouvir falar sobre os livros, a literatura brasileira e tal. Tenho duas coisas a dizer. Primeiro que, vou dar um spoiler para vocês, a gente está fazendo um programa, um projeto que vai ser sobre conversar sobre literatura aqui na BBM. Possivelmente com os escritores dos livros que estão fazendo sucesso recentemente e tal. É super um spoiler, ainda não tem nada definido, mas, se Deus quiser, vai dar certo, tá bom? Agora, sobre o material bibliográfico sobre esse livro. Gente, eu acho que, às vezes, a FUVEST ela faz provocações tanto à academia quanto às editoras, porque tem inúmeras obras que a gente não conhece, que, de verdade, falta material bibliográfico sobre ela. Vou fazer duas perguntas. Quem de vocês conhecia Pepetela e Miacolto antes deles serem pedidos em lista obrigatória da FUVEST? Parabéns. Mas a maioria não levantou a mão. Então, não estou querendo fazer defesa, mas ainda falta muito material a ser feito. E agora eu vou fazer uma outra provocação. Quem aqui quer fazer letras ou algum curso de humanas? Gente, que legal! Eu fiz essa pergunta recentemente e, tipo, eu fiquei envergonhado. Eu acho que 5 gato pingado levantou a mão. E é isso, a gente precisa de mais pesquisadores, a gente precisa de investimento na nossa questão de humanas, né? E tem tudo isso. Agora, a gente tem vários projetos que seriam interessantes de serem implementados, mas precisa principalmente de investimento externo, mas também de público. A gente gosta de ver este ambiente aqui cheio. E, mesmo tendo alguns probleminhas que a gente teve no decorrer deste ano com o BBM no vestibular, a gente conseguiu dar a vocês boas aulas. E nós queremos que isso seja esteja espalhado por aí. Tá bom? Agora, eu vou conversar posteriormente com o professor Ubiratã ou com outros professores e também com as disponibilidades que a gente tem para que a gente tenha outras aulas sobre isso. Mas, gente, não posso dar certeza, porque agendas não batem. Nós somos apenas um. E é complicado. Mas, de toda forma, fiquem atentos ao nosso Instagram, ao nosso site, etc., porque qualquer novidade vocês vão receber por lá. A aula da professora Vivian foi disponibilizada pelo Linktree nosso do Instagram. A aula dele, se ele permitir, o slide, também vai estar lá. Então, ele vai editar e vai permitir. Então, vocês vão ter esse material bibliográfico. Tudo bem? Agora, vocês querem participar do sorteio dos livros? Sim. Perfeito. Bora lá, então, gente. Olha, essa foi a aula mais demorada de todas. E isso é bom, porque... E aqui está cheio ainda, então eu estou gostando disso. Mas bora lá fazer o sorteio. Não, vamos fazer tudo junto. Porque não falta para botar ordem crescente? Eu acho que esse é o ruim. Ai, gente, fala um número aleatório. Muito mais fácil. É sorteador online, né? Tem que aparecer. Mas serve assim. Eles falam mais uma que ordem crescente, que é tipo mais legal. Eu acho que era esse mesmo que a gente usou. Esse aí é. Bom. Aí, ó, bota opções aqui.
Ah, não, coloca, coloca todos. Não, é sim, mas botem opções. Gente, pelo amor de Deus, um só fala, senão vai confundir. Opções. Não bota ordenar. Mostrar ou clicar no item, né? Isso. Pra ir revelando um por um. Isso, não precisa ter contagem. E aí bota 10 números. Sortear 10 números. E de 1 a 320. Né? Não, bota menos, bota 300. Mas eu não, acho que pode ter alguém pode com o número depois. Bota 320. Bota 320 se não tiver gente. É o número de pessoas que... Aí faz tudo junto. Anuncia aí que os três primeiros vão ser o livro e os outros são é. Os revistas. É, isso é bom. Como assim, gente? Anuncia que os três primeiros vão ser o livro, porque a história pequena e o resto vai ser o livro. Ok. Calma aí, anuncia antes de abrir. Ok. Pessoal, o seguinte. Rapidão, lembrei de agora. Quem quiser conversar comigo posteriormente a essa aula para trazer sugestões, etc., como a sua demanda, eu vou estar totalmente disponível aqui, tá bom? Agora, o assunto mais prático. A Capulana, ela conseguiu fazer para nós a doação de 3 livros. Então, nós vamos fazer o sorteio desses 3 primeiros e depois a gente vai fazer o sorteio das revistas USP, porque, sim, é isso, tá bom? E aqui, na revista USP, tem vários ensaios sobre o Saramago, que foi um dos caras que bateu de frente com o colonialismo português. Então, querendo ou não, vocês vão sair com algum conteúdo que pode ser útil na hora de fazer uma redação da FUVEST, que é super difícil, que dó de vocês, mas é a vida. Todo mundo passa por isso. E também para responder as perguntas dissertativas que vocês possuem. Então, vocês vão sair com conteúdo daqui também, além da exímia aula que o professor Ubiratã deu. Ok? Por favor, gente, fala ok. Sim. Valeu, é isso que eu gosto. E sobe para tirar foto. Porque sim. Número 74. Ah, pensei que não estaria aqui, coitada. Ou não, né? Próximo número. 190. Get up, darling. 109. 109. Ah, lá! Esses vão ganhar o Nós Matamos o Cantinhoso. Agora, bora pro Saramago, basicamente. Número 61. Número 39. 39? Não está aqui? Ok. 181. 181. Vem cá, darling. 21. 148. Ah lá, conseguiu. 184. 228. É isso, gente. Por favor, uma salva de palmas e obrigado por estarem aqui. Perdão. Ainda tem, neste mês, a aula de mensagem. Que dia vai ser? Vocês já sabem? 28. Acompanha o nosso Instagram. Até mais, gente. Ah, o 39 foi embora? Tem ele ainda aqui para sortear? Tá. Tem um aqui ainda. Tá, vou sortear de novo 39.
tentando tirar uma foto com o professor na plateia, na tudo bem. Bora lá, bora lá, bora lá. 64. Quer ver que foi embora? Ah, não, tá ali ainda. Vem rapidinho pra gente tirar a foto. Professor, tira a foto contigo também, por favor. Pode subir, professor. Fica ali junto com eles, a gente esqueceu de tirar uma foto. Acho que é melhor organizar melhor lá. É, não, é que acho que ali fica... Ah, é, você tinha sumido, né? Eu vi. Não, o que é aqui, Lari? O que é aqui, talvez... Tá, gente. Vamos lá. Eu vou ter que ser essa pessoa chata de ficar aqui. Não meninos à frente, mas vamos. Não, não é nada de. Pertinho. Pronto. Deu certo? É isso, gente. Obrigada, hein? Que é um presente nosso, de agradecimento por você ter vindo. Rubens Borba de Moraes é um bibliófilo